Vou fazer o meu ranchinho na beira do rio só pra me pescar, pra fugir do barulhão da cidade grande, pra não estressar. Lá eu fico amoitado, jogo um farelinho pra cevar o poço. Até esqueço que no banco eu tô atolado até o pescoço. Ai, como é difícil a vida do pescador. De noite